Fala, meu amigo cliente, meu amigo reparador. Seja bem-vindo aí à oficina do Ed. Estamos aqui na Boulevard 28 de setembro, número 227. Dentro do estacionamento Vila Parque, galera. Desse lado aqui se encontra a oficina do Ed. Essa oficina organizada, cara, pô, terminei de fazer minha bancada lá. Falta só uns detalhezinhos. Mas vai ficar zero, vai ficar zero. Olha só como é que tá ficando isso aí. Trabalho lindo. Mas vamos lá. Depois eu volto para mostrar a bancada 100%. Você vai dizer, caraca, a oficina do Ed é sinistra. Estamos aqui com o carro do nosso amigo e cliente, mais novo cliente, José Maria Neto. Sempre prestigiando aí a oficina do Ed. No Facebook, nas redes sociais. E ele falou assim, vou levar meu carro lá no Ed para ele poder reparar. Muito barulho aqui, cara. Aí desliga esse compressor aí, só um instantinho, cara. Senão eu não aguento, mano. Senão eu não aguento, cara. Parou? Desliga o compressor aí. Pô, esse pessoal é surdo, maluco. Vai na moral. Deixa que eu vou lá desligar. Eu acho que vocês nem estão ouvindo barulho, quem está ouvindo barulho do senhor. Tá me incomodando. Pronto. Pô, cara, quer trabalhar, cara? Agora sim. E a gente vai falar justamente de barulho. Por quê? Porque o José trouxe aqui para poder fazer o serviço no freio. Substituir o óleo de freio, fazer sangueiro do sistema, deixar o carro perfeito. Pelo menos o freio, né? Mas ele reclamou que tinha um barulho na suspensão. Você, pô, cara, troquei amortecedor, troquei coxim, troquei bieleta, mas ainda tem um barulho aí que me incomoda. Eu falei, tá bom, vou levantar para ver. E, pessoal, está aqui, ó. Buchas do estabilizador. Eu já fiz um vídeo sobre bucha estabilizador de um Honda Fit. E essa buchinha aqui, meu irmão, ela é vilã da suspensão. Porque a gente troca tudo na suspensão e esquece dela. Ela fica escondida em cima do quadro da suspensão, mas aí o estabilizador começa a bater com desgaste físico, ela cria uma folga e depois fica ruim de diagnosticar. Denil, como é que tu faz o diagnóstico? Carro no chão, pede alguém para balançar o carro, coloca a mão lá no braço do estabilizador, aí tu vai sentir ele batendo e vai observar que a bucha está com folga, tá? Então substituímos, eliminamos aí 90% dos barulhos desse carro. Ainda tem um barulhinho no coxim, mas é porque o coxim não é original. Ele vai comprar o original e vai trazer pra gente substituir. Tá bom, galera? Então fica com essa dica aí e venha fazer a revisão do seu carro conosco. Oficina do Ed. Um abraço e até o próximo vídeo.